todos. Boa noite a todos os angolanos. Lá são exatamente 19 horas em Angola, 19 horas e 1 minuto. E boa tarde aqui no Brasil, né? 15 horas da tarde. Gente, a gente vem falar Somos Mais Angola, sempre estão trazendo programações diferentes de Angola, né? E a gente sempre está mostrando o melhor do país, do seu povo e das conquistas que está sendo realizada com o novo governo que se encontra, que é João Lourenço, né? Mas a gente vai falar um pouco hoje a respeito de um grande líder, né? É um grande amigo também da gente, aí, que sempre está com a gente aí trabalhando, mostrando o trabalho dele, um ativista, né? Que é Mário Durão, grande Mário Durão, grande líder, né? A gente percebe muito, por quê? Porque existe diferença, eu vou falar para vocês logo logo a diferença, né? Mas primeiro eu queria agradecer a todos os internautas, mais de 4 milhões e 100 mil amigos e seguidores no Brasil e mais de 800 mil em Angola. Em Angola temos 40 grupos e aqui no Brasil passamos de 90 grupos já, né? Acho que 91, 92. Fizemos mais uns dois grupos aí, o meu pessoal. Então eu queria agradecer de coração, gente. Passamos praticamente aí, como eu tinha previsto, mas era pro ano passado até dezembro, de 5 milhões de amigos, de pessoas. Então já, graças a Deus, graças ao Pai Maior, passamos de 5 milhões, né? Em geral, no mundo todo passamos de 5 milhões, porque em Angola temos 800 e poucos mil amigos angolanos que estão assistindo a TV online, estão compartilhando com a gente. A gente fica muito feliz nisso daí. Os grupos da TV online é isso daí. Quando montamos a TV online era para mostrar o melhor, não só do Brasil, mas do mundo. E Somos Mais Angola, a intenção é essa. Eu queria falar para vocês por quê. Porque aqui no Brasil, quando você fala, tem um presidente do partido que faz parte da juventude, né? Você nunca vê fazer nada, você nunca vê eles mais parados do que tudo. É assim que faz os presidentes do partido de juventude. Né? Eu fui presidente da juventude aqui pelo PSB e pelo PSL. Só que você sempre está com a mão amarrada, nunca nada se faz por jovens. Né? E eu queria mostrar a diferença. Por isso que eu pedi autorização para o pessoal lá de Angola, né? Primeiramente Mário Durão, né? Que faz o trabalho para divulgar o trabalho dele. Gente, nós nunca fizemos uma reportagem com ele, mas aguarda, quem sabe um dia aí o Mário Durão vai dar uma baita de uma entrevista para nós. É o que eu espero aqui para TV Online, né? E Jovens Unidos Solidários é isso. Sempre tá levando. E só, vou só explicar uma coisa para vocês. Não é só em Angola o Jovens Unidos Solidários. É no mundo. Nosso cristão espalhado não está escrito. Se vocês não acreditam, aqui no Brasil tem também Jovens Unidos Solidários, que faz parte da associação do Mário Durão, né? Vamos lá. Em Angola, a grandeza do trabalho realizado pelo jovem ativista Mário Durão serve exemplos para a construção de um mundo melhor, hein? Vivenciar uma nova história, ser reescrita em um dos períodos que as pessoas mais esperam por mais amor ao seu semelhante, aliado à solidariedade com ações que venham trazer mais esperança para a vida das pessoas que mais precisam. Num espírito mais humanístico, de maior sensibilidade, a Associação de Jovens Unidos Solidário, a JUS, que tem uma das mais brilhantes atuações no país Angola, sob a liderança do jovem empreendedor e presidente Mário Domingo Durão, ganhou a respeitabilidade de todos os segmentos da sociedade angolana e além da rede social, hein? Além da respeitabilidade, o desenvolvimento das ações da AJUS tem sido uma das maiores demonstrações do grande líder Mário Durão. Aí vocês percebem, gente, que não é só um trabalhinho, é um trabalho imenso que esse homem, que esse rapaz, esse jovem, né? Esse jovem grande Mário Durão está fazendo. Ele veio... Gente, é muita coisa que tem a respeito desse grande líder, né? Ele não é só uma pessoa que pega os jovens e faz um trabalho, um trabalhinho assim, não. Ele pega o jovem e mostra o caminho, tenta das melhor forma auxiliar o caminho. Ele não precisava, que ele é um empresário, ele não precisava e não precisa disso. Mas o espírito dele é um espírito de amor, um espírito de luz, né? Que sempre quer ajudar as pessoas. Isso é muito importante. E quanto mais ainda para a parte do continente africano,
porque Angola fica parte, faz parte do continente africano. Ele não só é em Angola, é aquela região toda. E o trabalho é bonito, o trabalho é muito beneficiado por as pessoas que acompanham, assistem e vê. Não é só em época de política nem nada, é sempre ele está fazendo esse trabalho e ele não para. É um jovem que tem muito espírito e muita energia, viu, meu? E Mário Durão é essa pessoa. Amanda Albuquerque. Boa noite, Roberto, de Angola com vocês. Obrigado, Amanda. Beijo, compartilhe e divulgue a gente. Ó, já está chegando o que a gente sempre fala. Os internautas estão. Nós estamos com muitos grupos, muitas pessoas em Angola. Aonde que divulgue e compartilhe com a gente? Então a gente fica muito feliz. E a TV online é isso, mostrar o melhor. E a gente sempre está acompanhando o presidente João Lourenço, está acompanhando o Mário Durão, está acompanhando o Bento Bento, que sempre estão fazendo um trabalho muito bom em Angola. E a juventude, gente, a juventude é o foco de todo, de tudo. É a juventude, não de todo, é tudo. Essa é a realidade. Então, Mário Durão, vamos ver um pouquinho dos vídeos. Os vídeos, a imagem não está muito boa, porque isso, esses vídeos que fala do Mário Durão, foi bem antes da pandemia. E antes de qualquer tipo de eleição, ele fez esse trabalho, sempre fez, sempre acompanhou. Mas vamos ver um pouco da vida dele e já já eu volto. Manda bala aí, diretor. Tem que acreditar. Às vezes as metas são tão longas, mas nós temos que acreditar que vamos conseguir, vamos à frente. E aos poucos, eu estou indo à frente, estou conseguindo. Criado em abril do ano em curso, o projeto Um Jovem Futuro, Condução Segura Família Feliz, já beneficiou mais de 30 motoristas que estavam desempregados. É desta forma que o Mário, com a ajuda de outros parceiros, procura dar um pouco de si para ajudar muitas pessoas, sobretudo as mais carenciadas. Porque eu conheço a verdade da história, eu conheço a verdade do não ter, do eu não tenho, eu conheço. Estou com dificuldade, eu conheço isso. Bem, para ser mostrado às pessoas que estavam a fazer bem. Eu faço bem porque eu sei que, o que eu passei. Eu passei dificuldades, dormi na rua, dormi na casa da Roquinha. É com a experiência do passado que hoje este homem se inspira e busca energias. Uma história que começou no Marçal, um dos bairros de Luanda. Muitos anos depois, o reencontro com os velhos amigos é motivo de emoção, mas também serve para descontrair e matar saudades. Esse também agora aí é o Magalhães. O Magalhães é também faz parte também da nossa vida aqui do bairro. Não, era uma vida pacata. Rapaz, vimos-lhe a crescer. Papai tem Mário Durão. Fala, eu estou bom. Velho, uma coisa, tá com que no bairro. Até o governo. E mudou-se daqui da banda, mas não é uma pessoa. Bate mais. Correto. Batalhou muito quando eu vendia pão, dormia na minha casa e tudo. O meu avô era alfaiate, tem Macedo, é amigo do. O Mário Durão é amigo do Motil, eles tiravam manjavas demais, vendiam um pão lá. Era só eles que faziam arroz doce para eles, panela grande de arroz doce. Na hora dos quilapes, era com o tio Xibó. Nós fazíamos aqui os quilapes para comer, mas comer eu sou a pessoa que me confiava já aqui, porque eu pagava. O tio Xibó fazia os quilapes à vontade, aí vem comer, eu comer, então já pagar. O tio Xibó. Era cliente mesmo daqui. Leva, depois volta. É a massa com carninha, é? No tempo da massa com carninha, nós vamos aqui as carninhas. Essa aqui é a minha mãe também. Essa é a minha mãe. E quando o assunto fosse pão, um dos lugares era a casa da tia Betinha. Eram dois, um já não está. E já joga o meu irmão. Conheci-lhe porque também já estamos aqui no bairro há muito tempo, conheci-lhe porque tínhamos os pais, o falecido senhor Durão, que é o pai dele, era chefe da ODP. E por aí, realmente. Agora, Mário está à procura de um dos melhores amigos da época. Dá licença! Essa parte é de quem? É do Big! Ah? É do Big! Quem está lá no Big? E quando menos espera, uma notícia triste. O Big está onde, Big? Ah, o Big já faleceu.
Porque naquela tia Amélia também, que eu também vinha comer naquele tempo. E me aconselhava já para não ficar bandido. Mas ainda há muitas boas surpresas. Ah, não, meu Deus, brincavam, estavam aqui, muita coisa eles faziam, depois começavam a fazer pão aqui. Como fixe? Todos irmãos? Estão fixe. Aí agora eu quero ir na tia. Ela alugou isso? O local onde ele trabalhou por mais tempo como padeiro virou oficina para viaturas. Mas os vestígios da padaria ficaram por aqui. Aí era a geladeira, aí era os quartos. Os quartos aqui era o armazém. Aqui era o armazém. Os armazéns aqui? Aqui não era assim fechado, aqui era um jardim. E aqui é um jardim. Aí era um jardim. Aí onde, onde morava o Mão Vitor, né? Mão Vitor. O amigo Cascavel não quis ficar de parte. O falecido pai dele, que é o fundador aqui do Chafariz, onde eu ex-chafariz, já não é, já não existe. Já. O senhor Durão, que era o nosso coordenador do bairro. Coordenador do bairro, já. O mais Durão mesmo, chamava-se Durão, porque ele mesmo também era Durão. Eu que substituí. Daria Martelo, não sei se quem conhece, quem sabe mesmo aqui. Ó. Era ali onde está aquela moça com a rolota. E há esse prédio de soviético que temos ali na frente, o prédio sujo. Tem muita coisa aqui boa. Marcelo já teve crítica, mas agora melhorou. Está bom, está bonito. Já. É de se viver ainda aqui. Já. Agora umas casas assim estão a modernizar, mas é bom, é de se viver. Continua, Marcelo. Estamos a casa onde o Mário nasceu e cresceu. Onde vivia o Marcelo? É também, não? É aqui. Ah, é? Mas não abre a porta por quê? Pode. Aqui era uma sítio onde era a cozinha. Aqui era o nosso quintal, a nossa casa de banho é aqui. Aqui, onde é agora isso? Aqui isso é quê? É mesmo casa de banho. É casa de banho? Sim, é mesmo sempre casa de banho, eu fui sempre a casa de banho. Vive aqui, né? Não, você não conhece. Você vive aqui há 10 anos, ok, não? Quase isso. Quase isso, né? Eu vivi aqui há 20 anos atrás. Essa Marcela é que tem a minha história, é que tem a minha vida. Essa é a minha ex-casa, é onde meu pai, onde eu cresci, onde minha mãe, onde eu sentei na mesa com meu pai, onde eu tomei a sopa primeiro, foi aqui. E assim foi o retrato de quem um dia caiu, mas que com força de vontade e determinação lutou para se levantar. Histórias como a do Mário, você vai continuar a acompanhar em próximas edições do programa Heróis do Dia a Dia. Olha para vocês, vê a simplicidade de Mário Durão. Veio da pobreza, sempre se dedicou ao trabalho, sempre correu atrás dos seus objetivos e tá aí ele hoje aí, presidente da juventude, fazendo um trabalho maravilhoso. Gente, olha lá, onde que ele morava. Eu também, aqui no Brasil, também morei em favela. É a área da prefeitura, só que antigamente chamava de favela. Barraco de madeira, tal, essas coisas. Eu morei no Capão Redondo muito tempo, lá 18 anos. Você vê, conquista, só a pessoa querer ter objetivo, ter luz. O cara tem uma luz própria. Ele vai atrás e tá aí o Mário Durão mostrando o que sabe fazer. Ah, mas Roberto, mas qualquer um conquista. Não, conquista sim, de outras formas. E não se dedicando ao amor ao próximo que nem Mário Durão faz. Eu conheço ele pessoalmente. Olha, uma ótima pessoa, um exemplo de pessoa. Olha, muita luz tem ali e muita conquista para vir. Ah, mas por que você está falando? Vamos lá então. Por que eu estou falando? Uma pessoa que fala que é presidente da juventude aqui no Brasil, ele não faz, vai fazer uma reunião, ele não consegue reunir 10 pessoas, 10 jovens, né? Porque não tem trabalho, não tem objetivo, não tem o que oferecer para os jovens. Esse homem, esse rapaz, Mário Durão, ele ajuntou só em Luanda 15 mil jovens. Gente, é brincadeira. Isso daí, só em Luanda. Ah, ele trabalha para o governo? Gente, ele não trabalha para o governo, ele sempre apoiou o partido, porque era afiliado ao MP lá, né? Apoiou o partido, mas ele faz um trabalho em política ou não.
É isso que eu queria mostrar. Ele tinha que ser, sabe o que ele tinha que fazer, ó, Mário? Na minha forma de pensar, você tinha que sair pelo mundo fazendo palestra, ensinando os presidentes de jovens a trabalhar. Essa é a realidade, porque, ó, meu amigo, vou te falar a verdade. O grande Erasmo, sempre está acompanhando a gente também. Obrigado, meu irmão. É, a gente sempre tá junto, eu tô acompanhando você também. Ele acompanha a TV online e eu acompanho ele. Erasmo, obrigado, um grande abraço, meu amigo. Obrigado. E é assim que funciona. Mostrar o que tem de melhor. Maria Helena, parabéns por mostrar nosso país que está crescendo. Muito. Tá mesmo, Maria, tá crescendo mesmo. Eu que agradeço de coração. Pessoal de Angola aí, compartilhe, jogue nos grupos. Nós temos 80 grupos, nosso pessoal coloca. E aí vocês completam o resto pra nós aí, tá bom? Joel Nascimento, oba, venceu na vida. Este merece meu respeito, Mário Durão. O Joel Nascimento é da Polícia Federal aqui do Brasil. Ele que me deu uma força muito grande para montar a TV online. Eu fico muito feliz com isso e é um grande amigo. Obrigado, Joel, pela audiência. A nossa secretária Larissa Aparecida, a nossa liderança também de Cotia, jovem também. Parabéns a Mário Durão. Angola está sendo exemplo. É isso aí, Larissa. O que ela falou é verdade. Sempre está sendo exemplo. Isso para nós é muito importante. O país está em desenvolvimento, que nem Angola, que tem diretor 43 ou 46 anos. É o país de Angola, 43 ou 46? 46. 46 anos. 46 anos está dessa forma. O presidente trabalhando para melhorar a população. E você pode ver que vai ser um país muito bem representado e muito bem para os angolanos. Amara Ayo, parabéns ao grande líder de Angola, Amara. Obrigado, Amara. Sempre, olha, ter amizade é sempre faz parte do nosso trabalho. E unir pessoas que faz o bem, que mal tem. Não é verdade? A gente tem que unir mesmo essas pessoas que conseguem fazer o bem. Mário Durão. Gente, essa reportagem, essa programação Somos Mais Angola, o pessoal pediu a respeito dos jovens. E nós, que também trabalhamos com muitos jovens, nós ficamos muito interessados. Se nós ficamos muito interessados, nós temos que fazer o quê? Mostrar quem está trabalhando. Então, é o grande presidente da associação Jovens Unidos e Solidário, Mário Durão. Bruno Delúcio, meu diretor, boa tarde, Roberto. Ótima programação, obrigado, meu diretor. Deve estar lá em Araraquara ou Ribeirão Preto, nos estúdios, fazendo trabalho lá. Ellen Soares, coração imenso deste Mário. Ellen, vou te falar para você, o coração dele não cabe ao mundo porque ele não consegue resolver todos os problemas que existem no mundo. Mas ele faz a parte dele, porque se todos fizessem um pouquinho, o mundo seria diferente. E a intenção de qualquer jovem, de qualquer pessoa, de qualquer que faz parte de uma juventude é melhorar. E Mário Durão, a intenção dele é esse também. Não só ver os jovens no país dele, mas ver os jovens em geral melhorando as coisas. Luena Coimbra, boa noite aqui em Angola. Tudo bem, kkkk. Parabéns ao camarada Mário Durão. Obrigado, Luena. Boa noite, Luena. Boa noite para vocês. Parabéns à TV Cidade Ativa Online. Oh, muito obrigado, Luena. A gente que agradece de coração. Luena Coimbra, obrigado aí de Angola pela audiência. E boa noite para vocês. O que precisar da TV Online também estamos à disposição. Juliana Lobo, parabéns, Mário Durão. Grande história de vida. Juliana, também acho, viu? Uma grande história mostrar essa pessoa aqui para TV Online é uma coisa maravilhosa. Nós não fizemos uma reportagem com ele ainda. Mas aguarda que logo, logo, quem sabe, né? Quem sabe, né, Mário Durão? Grande líder aí. Sandra Santos, olha, boa tarde, Roberto e equipe. Parabéns ao Mário Durão. Esse homem tem uma história de vida incrível. Parabéns pelo sucesso e por todo esse trabalho maravilhoso com estes jovens. É isso que eu falo, Sandra. Você que é professora, mexe com jovens aqui no Brasil também, isso é muito importante, é um exemplo. É um exemplo, Sandra. O que acontece é que as pessoas vão lá fora e não mostram. Muita gente não mostra e entra nós para mostrar, né? Sara Moraes, boa tarde, Roberto. Amei essa música do fundo sobre meu país querido. Mário Durão, camarada que faz muito pelo povo. Sara, e não para por aí, viu, Sara? Tem muita coisa boa que a gente vai mostrar ainda. Tem muita coisa boa que a gente pega e fala a respeito do que está acontecendo no país. A juventude, praticamente hoje, é tudo, gente. Os jovens reunidos. Jovem reunido sempre será mais forte, não tem para ninguém. Camila Souza,
Esta é a juventude, respeita muito o Mário Durão, beijo. Olha, ô Camila, respeitam mesmo. Ele tem um respeito imenso lá pelos jovens. Por isso que ele conseguiu fazer uma reunião lá. E, ó, gente, eu vou mostrar a reunião, o que ele fez em Luanda e Benguela, que vocês não acreditam, na quantidade de jovens que ele colocou na rua. Só sendo quem? Mário Durão, porque se as pessoas, os jovens não respeitavam ele, não respeitassem ele tanto, eu acho que não chegaria a fazer o que fez. Ah, não, foi lá para falar do presidente. Gente, não importa o que ele foi falar, significa uma coisa. Os jovens todos de Luanda, os jovens todos de Angola estão com o Mário Durão. Se ele não tivesse projeto, se ele não tivesse uma estrutura para levar para esses jovens mais conhecimento, mais trabalho, mais objetivo, mais tudo que a juventude precisa, eles não ficariam do lado dele. E vocês veem que os jovens estão acompanhando o Mário Durão, e Mário Durão mostra que dá o melhor que ele tem, sabe o que é? Amor. É o que ele faz. Ele já tem luz própria. A única coisa que ele faz é expandir um pouco esse amor que ele tem. E tá aí, ó, há quanto tempo que ele é presidente dos Jovens Unidos Solidários, lá de Angola. Há muito tempo, e há muito tempo ele ajuda as pessoas. Você viu a quantidade de alimentos que são distribuídos, sai tudo do bolso dele. Não, muitas vezes ele pega os empresários, que ele é empresário, ajunta lá, vai lá, compra e distribui. É o que ele faz, porque as pessoas têm a necessidade. E ele, como presidente dos jovens, presidente da juventude de lá, ele faz um trabalho maravilhoso. E eu fico muito feliz em poder falar dessa pessoa aqui na nossa TV, na nossa TV online. Ai, gente, não é só o pessoal de Angola que está vendo, mandando muito recado. São milhões e milhões de pessoas que estão acompanhando. É o mundo todo acompanhando a TV online e vendo essa linda história dessa pessoa que veio pobre da periferia, né? Eu não sei lá se vai considerar como periferia. Veio pobre e hoje é um empresário bem sucedido na vida. Por quê? Ele doou o amor, ele soltou, né? Soltou o que ele tinha de melhor, que era o carinho pelo povo, o amor pela população, a luz que ele tem, e levou aí até os Jovens Unidos Solitários. Gabriela Pérez, parabéns TV Online, ótima programação, parabéns Mário Durão. Obrigado, Gabriela, parabéns a ele mesmo, viu? A gente sempre está falando, levando o que tem de direito para o povo. Isso é uma coisa que ninguém toma dele, o dom que ele tem, o dom que ele veio para esse mundo, para mostrar e levar para as pessoas. E ele começou pelos jovens, ele também é um jovem também, parabéns pela luta. Vamos mostrar o que ele fez em Luanda e Benguela. Mostra aí, diretor, depois nós falamos mais. Bem, faz bem. A Associação dos Solidária, não é? Na pessoa do senhor Mário Durão, fizeram aqui a entrega de bens alimentares e hospitalares aqui no município da Kisama, província de Luanda. E nós, a TV Eto, acompanhamos com detalhes. Por isso, fique aí do outro lado e acompanhe nas nossas telas, porque a TV Eto é de todos nós. Paramos, agora temos mais um parceiro, né? Que é o Instituto de Teuesa, que é um parceiro, é a União dos Estudantes de Ensino Superior, que vamos fazer grandes parcerias, né? Como essa, agora aqui no município da Kisama, né? É a primeira doação com a Associação Jovens Unidos que ele faz após a vitória, né? Então, vamos continuar. Como sempre, dando aquilo que nós temos, que é o nosso calor humano e solidário.
para nós foi bem-vindo a gente ter recebido este fármaco, vai nos ajudar muito. Acho que sabem que estamos a atravessar uma fase de crise, né? E quando alguém te oferece, é uma alegria, não é? Porque eu já estava mesmo aqui a lamentar nessa fase por questões de medicamentos. Portanto, tem como significado a solidariedade, a ajuda que esta associação está a prestar ao município da Kisama. Não é a primeira ajuda, não é a primeira doação. O camarada Mário Durão tem nos apoiado aqui, ainda o ano passado fez doação de alimentos e também de medicamentos aqui ao hospital. E desta vez nós pedimos que o seu... Desce mais um abraço solidário ao município da Kisama, que cá está. De fato, para nós é uma alegria termos a Associação de Jovens Solidários no nosso município. O apoio que nos é dado, de fato, para nós é útil, porque com a situação que nós, que nossos postos, as nossas unidades sanitárias que atravessam, esses meios que nos são dados ajudam a diminuir as dificuldades que a população atravessa no município. Porque
Depois de Capenda Camulemba, na Lunda Norte, o roteiro solidário dos Jovens Unidos cruzou Saurimo, Lunda Sul, e fez diferente do habitual. Na aldeia Camundambala, a 10 km da cidade de Saurimo, a população foi surpreendida com a doação de bens alimentares que constituem a cesta básica. Não, não contava assim. Eu sabia que o governo já esquecia a população. Quando o caminhão chegou, ele falou comigo, eu fui na casa de soba, eu expliquei tudo. Disse, chama toda a população daqui do bairro para receber comida. Nós trouxemos comida para todo mundo. Ninguém vai restar, porque nós estamos a sofrer, estamos aí na lavra para conseguir pão de cada dia. Só estamos ouvindo, noutras áreas que estamos sendo atendidos, nós aqui nunca fomos atendidos. E hoje, como foi essa surpresa, estamos muito alegres. A alegria chegou também depois de 7 km da aldeia Camundambala. Aqui encontramos a aldeia Chapoge, com pouca população por ser um horário em que boa parte se encontrava nas lavras. Ainda assim, os Jovens Unidos e Solidários aplicaram outra metodologia de doação, a entrega porta a porta aos mais carenciados. Recebeu comida, arroz e sal. Obrigado, pai. Sim, tenho fome. Onde dormi com fome? Não tenho conduto, não tenho comida. Eu sou visita. É uma visita surpresa. Agradeço imenso bastante. Também não contava que poderia mesmo receber esses bens. Muito obrigado. Aqui encontramos também o Soba Grande, mas em estado de convalescência, depois de ter sofrido um acidente de motorizada a 26 de julho do ano passado. Esteve no hospital, fiz lá 4 meses, me fizeram a operação. Mas lutaram até agora. Sempre desconseguiram. Aqui em casa recebe assistência? Aqui sim, eu recebo só através do enfermeiro. Temos aqui o enfermeiro, ele anda a vir sempre. O Soba, quando deram-lhe alta, ele por sua vez trazia algumas receitas que estávamos a cumprir, estava a cumprir a medicação ambulatória. Então aquela medicação já foi limitada. É uma grande pessoa, corajoso, e estar aqui a apoiar o pessoal, toda a comuna, sozinho, incentivar a continuar o trabalho que tem feito. Eu quando fui no hospital, fiz lá 4 meses, no hospital militar. E é onde que me operaram aqui. O ancião lamentou a falta de apoio das autoridades governamentais locais e recebeu dos Jovens Unidos e Solidários o que estava a faltar em sua casa. Muito obrigado ao senhor presidente, que tenha mesmo um bom coração disso, fazer um bom tratamento nas pessoas que estão a sofrer. Continua a fazer nos outros bairros também. Assim que tomaram conhecimento, os beneficiários, na sua maioria idosos e deficientes físicos, concentraram-se na estação de caminho de ferro do Longonjo. Aqui tomaram contacto com a direção da Associação Jovens Unidos e Solidários. Do diálogo à prática, mais de 300 cidadãos beneficiaram de mais de 55 toneladas de bens alimentares, que muito se precisa neste período. Preparamos 350 mamães, velhas de terceira idade, vulneráveis e deficientes, para receberem essa doação vinda da associação. Sim. Há muita fome aqui? Há muita fome, principalmente nas velhas de terceira idade. As velhas de terceira idade e alguns vulneráveis, pessoas com dificuldade mesmo de deficiência. Então, com esse gesto, eu acho que as pessoas estarão mais aliviadas nesta fome. As vossas imagens ditam, né? Estamos aqui a cumprir o nosso papel social, uma vez que essa população são população carente mesmo e são munícipes que nunca trabalharam no Estado, né? E não recebem na Caixa Social. E nesse momento da pandemia, que está difícil para todos, quanto mais para eles. Do sul ao norte, uma missão quase impossível. A ação solidária chega também a Luanda. Kisama foi o primeiro município escolhido. Os Jovens Unidos e Solidários trouxeram alegria para centenas de cidadãos carentes de um território com a sua especificidade. Afinal, ocupa 73% do território de Luanda. Logo, a atenção é maior. Cabuledo, que são 120 quilômetros, Dembaxi, que são 50, Mumbonji, que são 100, Kinjinji, que são 250 quilômetros da cidade de Sede. Ou seja, há comunas aqui que parece que, estando lá, não é Luanda, não é? Não. Tem que... A atenção é maior? É muito maior. Por essa razão, nós damos muito, muito donativo. Não contávamos. Foi uma surpresa boa e agradável. E nós pedimos que esta associação dos amigos solidários continue, e eles já são nossos amigos há um tempo atrás. Então temos confiança neles e agradecemos o gesto.
Como é que será feita a divisão, tendo em conta os constrangimentos do território da Kisama? Como é que vão fazer chegar essa alimentação para as populações do resto das comunas? A divisão vai ser feita por comunas e não vai ser tão difícil, porque nesta altura já é um tempo seco. Já temos como conseguir levar a... Segundo Soba Grande de Catabola, o município já foi celeiro no tempo colonial. No tempo colonial, Catabola foi o celeiro de toda a província do Bié. Uma performance que fica para os registros históricos. Atualmente já não se produz como no tempo colonial, pelo facto de não haver apoios de inputs e insumos agrícolas. A produção baixou até mesmo para os agricultores de subsistência. Daí que a fome bate à porta e entra nas casas das famílias mais carenciadas, causando efeitos devastadores. Muita fome em Catabola mesmo. Catabola não tem... mas falta do adubo atualmente, Catabola está a decair. Por isso, com esse princípio, essa boa esperança, esperamos que o nosso governo arranje mais o adubo para a fome em Catabola acabar. Há força boa para trabalhar? Há vontade? Há muita vontade e muita força. E para minimizar os efeitos da fome nas famílias mais vulneráveis, os Jovens Unidos e Solidários responderam com 63 toneladas de bens alimentares, que beneficiou mais de 300 famílias. Gostei muitíssimo, meu neto. Muito, isso, o nosso governo é o nosso pai, é a nossa herança. Graças a Deus que o nosso presidente tenha saúde, tenha felicidade com o seu povo angolano. Gestos como este não findam por aqui, que se estendam também nas outras partes do nosso país, para levarem lá a solidariedade para aquelas populações que realmente necessitam e precisam do nosso apoio. População agrícola de Catabola quer apoio de material de produção e sementes para produzir e não depender de doações. Aqui produz milho, maçango e maçambala e outros produtos mais. 350 famílias recebem dos Jovens Unidos e Solidários mais de 60 toneladas de bens alimentares para abrandar os efeitos da fome. Tá bom. Olha, gente, vocês perceberam? E o Mário, grande líder, não tem nem o que falar. E o Mário, você viu lá de chinelo, trabalhando, levantou a manga da camisa e foi. Olha, gente, isso aí é muito importante mostrar. Por quê? Porque você viu que quando... Isso aí já vai fazer um ano e meio, quase 2 anos atrás. Quando começou o começo da pandemia, que o presidente João Lourenço fez isso aí, levou comida, graças à associação dos amigos, né? Dos Jovens Unidos e Solidário, que foi levar esses mantimentos, levar as medicações. Então, o presidente da associação, Mário Durão, se reuniu com os jovens e falou: vamos fazer isso, vamos lá. Todo mundo foi. Isso é importante, levar comida para quem precisa. Não ficar esperando vir, né? Aqui no Brasil, as pessoas, os prefeitos e governadores, muitas vezes esperam vir. Não, lá não. Eles vão atrás. Parabéns, Mário Durão. Matou a fome de muita gente e está matando. É, os Jovens Unidos. Alessandra Maia, camarada Roberto, muito feliz. Estou por ver em sua TV o nosso camarada Mário, que faz muito por Angola. Pessoa que aqui é querida. Ô, Alessandra, obrigado. É bom saber, Alessandra. Eu fico muito feliz com isso também e tudo que está acontecendo. Depois que eu vi o trabalho do presidente João Lourenço, eu peguei um carinho muito grande por os angolanos e pelas pessoas de Angola. Você pode citar. E Mário Durão, ele sabe que eu tenho um carinho muito grande por ele, além de ser meu amigo, olha, sem palavras para ele. Júlio Menezes, Roberto, maravilhoso o que Mário está fazendo junto no apoio ao presidente João Lourenço. Essa equipe é só vitória.
pode ter certeza, Júlia, é o que dá para perceber, é o que dá para ver. A gente não pode parar, ele continua lá. O camarada Mário é muito humano, tem um coração gigante e ajuda muitos. João Lourenço é um presidente que apoia este atos de ajuda e crescimento de Angola. Júlio, pode ter certeza, viu, Júlio, que é isso mesmo, viu? Ele sempre está dando espaço para as lideranças. E um grande líder, que nem Mário Durão, ele tem espaço para trabalhar, isso que é importante. Ele tem força. Ele tem força, ele tem luz, ele tem vontade. E ele vai. Ele não pensa duas vezes. Pode ser que alguma coisa, vocês que estão em Angola aí, pode ser que alguma coisa eu fale assim meio estrolada, algumas palavras, mas aqui no Brasil a gente fala desse jeito, tá? Não é julgando nem criticando, mas a gente vê o trabalho lindo, o trabalho voluntário que, ó, vale a pena. A Sandra continua lá. Que lindo, parece, percebe-se que Mário Durão, além de ser exemplo para muitos por uma história de superação e sucesso, é um homem de bom coração, que não esqueceu dos menos favorecidos. Parabéns a todos. Verdade, Sandra, e sempre assim, ó, não para, hein? Emanuela Bittencourt, um grande líder e um grande projeto. Jovem sempre será o futuro. Emanuela, é verdade. Sempre será o futuro da juventude. A gente nem pode falar nada. Nanda Chey. Oba! Que trabalho lindo. Aca em Chile. Acompanhamos a TV online e ficamos muito felizes de ver que no mundo existem pessoas como Mário Durão que ajudam as pessoas. Aí Mário, pessoal de Angola, pessoal do Chile, está acompanhando a TV online, está assistindo e mandando mensagem. Você vê que lá até no Chile já conhece Mário Durão e o trabalho que ele faz com a juventude em Angola. Malu Guimarães, sempre em benefício do seu povo. Mário Durão, parabéns. É verdade, Malu, mas se Deus quiser, ainda vou fazer uma entrevista com ele ainda, ao vivo, para vocês mandar recado e ele responder, viu? Não precisando de mim, eu tenho certeza, se um dia nós se encontrar aí, eu tenho certeza que ele vai dar essa oportunidade de vir aqui na TV online e a gente fazer uma entrevista com ele ao vivo e vocês mandar o recado que quiser, eu tenho certeza que ele responde. Essa luz, essa pessoa, esse ser humano que tem um coração maior do que o mundo. Sempre está ajudando. Henrique Dias, trabalho bonito de caridade, verdade, Henrique? Muito mesmo. Júnior Alves, parabéns, Mário. Parabéns mesmo, Júnior. Sempre está fazendo um trabalho muito bonito, sem palavras. Ó, gente, mostramos aí o trabalho de levar mantimentos, comida, ó, aonde que ele foi. Aonde que eles levaram, aonde que eles fizeram um trabalho muito lindo mesmo no começo da pandemia, até hoje não pararam de fazer isso daí. Aí chegou a hora, acho que chegou a hora do que ele fez em Luanda, né? Luanda e Benguela, não é isso, meu diretor? Então vocês vão ver, além de tudo isso daí, começaram do partido e ele como presidente da Associação dos Jovens Unidos e Solidários, ele juntou os jovens para fazer um passeio, uma passeata em Luanda e Benguela. Mas olha no que deu isso daí. Joga o vídeo, diretor. Levar e passar é o líder da nação, o presidente Lourenço, que é o líder que tem o líder do Brasil. Vamos fazer o que vocês querem. Eu amo a minha angústia.
vou trabalhar. Eu amo a minha Angola, terra, minha mãe, e por ela juro vou lutar. Angola, uê, nós os teus filhos, estamos unidos para erguer nosso país. Mama, uê, nossa terra é linda, tem vários minérios e terra fértil. Mama, uê, mas a maior riqueza é o nosso povo, é o nosso povo. Povo de glórias, povo de vitórias. Oh, mãe, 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 yeah, yeah. Viemos de longe, o caminho é longo, mas com a união chegaremos lá. Yeah, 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 yeah. Oh, Angolê, nossa terra, nossa mãe, acreditamos no nosso país, nossa... Isso não existe, ah! São jovens que andaram por Luanda para saudar o 8º Congresso do MPLA e a aprovação da candidatura de João Lourenço à presidência do partido. O jovem angolano está com o presidente João Lourenço. Essa é a razão de todos aqui presentes se fazerem e dizer que Angola precisa de abraçar essa juventude. Juventude essa, quando houve que é para apoiar o presidente da República, eles vêm todos. Acolhemos de formas voluntárias, visto que fomos chamados voluntariamente para apoiar o nosso candidato, o nosso camarada João Lourenço. A iniciativa, que juntou mais de 7 mil motares, é da Associação Jovens Unidos e Solidários, que apoiam as reformas em curso no país, lideradas pelo presidente João Lourenço. Não para, porque nós somos uma associação que apoiamos o presidente da República desde a sua candidatura, em 2017. Como veem, nós temos um empresário que apoia-nos para não parar com este tipo de atividades. Como sabem, que tivemos em 11 províncias da Angola. Foi uma moldura humana considerável, na sua maioria constituídos por jovens, que reconhecem as mudanças que se operam no país em vários domínios. No decorrer da marcha, que serviu de apoio ao Presidente da República, João Lourenço, os jovens comprometeram-se com os ideais da luta de libertação nacional, da independência e da consolidação da paz. O objetivo principal é apoiar incondicionalmente o Presidente da República, camarada João Lourenço, no sentido de continuar com a reforma que está a implementar no país. Nós queremos mostrar ao João Lourenço que muita juventude ainda está com ele e queremos andar o país todo. O nosso objetivo é andar o país todo. Muita juventude, passeada correu muito bem.
Estes jovens comprometidos com o país reconhecem, por outro lado, as mudanças que se operam em Angola nos domínios da educação e... É, gente, vocês viram o trabalho do Mário Durão, né? Gente, a gente teve um probleminha aí porque tiraram do Facebook, por causa de direitos autorais da música, né? Então tem que esperar o dono autorizar lá, por causa dessa música de fundo. Então no YouTube, no Facebook não está, mas no YouTube tá, viu? No YouTube está a programação, pode acompanhar de lá, tá bom? Então vocês percebem que o trabalho desse grande líder Mário Durão não é fácil, é um trabalho grande, um trabalho de responsabilidade, isso ele tem muito, e ele mostra sempre para o povo, para a juventude, do que precisa. E sem contar, grandes projetos estão aparecendo em Angola por jovens, né? Graças ao Mário Durão e o presidente da República. Então está vindo muito projeto grande, onde quem vai ser beneficiado por isso aí vai ser a juventude. Então ele está de parabéns mesmo. Então, voltando a falar, no Facebook foi tirado por causa de direitos autorais das músicas, né? Mas no YouTube vocês podem acompanhar a programação lá completa, viu? Lúcia Muso, boa tarde, Roberto. Ótimo trabalho com Mário Durão, parabéns. Minha grande liderança do Jardim Santo Antônio, é verdade, Lúcia. Parabéns ao trabalho que ele realiza, que ele faz e está fazendo sempre, né? E eu, sem palavras, não posso falar muito, mas posso agradecer a essa grande pessoa, Mário Durão, pelo trabalho que está sendo feito em nome de todos da TV Online. E sem contar que o mundo está assistindo ele, graças a Deus. No YouTube a gente continua, no Facebook não, tá? No Facebook, direitos autorais das músicas. É por isso que é problema. O único problema da TV Online é isso. Qualquer coisinha que tem direitos autorais, eles vão lá e bloqueia. Eles bloqueiam a programação. Então aí fica esperando uma resposta do dono, que tem direitos autorais da música, liberar. Mas foi da música mesmo, meus diretores já levantou aqui já. Mas não tem problema nenhum. YouTube está lá, vocês podem acompanhar, vocês podem ver essa grande fera que é Mário Durão, presidente da Associação Jovens Unidos e Solidários de Angola, e está espalhado pelo mundo todo. Agradeço a todos os angolanos de coração, porque estar com a gente agora, para mim é muito importante isso também, ter vocês como os irmãos aqui dentro da TV Online. Manda seu recado, manda seu vídeo, manda sua notícia aqui na TV Online que nós divulgamos. O único probleminha que tem é que a maioria das nossas programações é das 19 às 20, né? Mas até o meio do ano aí nós vamos mudar isso daí. Então aí praticamente das 19, 20, 21, 22, 23. Então aí para vocês vai começar às 11 horas da noite, né? As 16 programações, mas logo, logo a gente vai fazer algumas coisas diferentes de Angola também. Vocês podem ter certeza. Mário Durão, continue assim sendo esse jovem lutador, guerreiro que você é, amigo verdadeiro. Eu tenho certeza disso daí, te conheço muito bem. E continue dando o melhor que você tem, que é o amor, essa força, essa energia. É para esses jovens que precisa. É tanto de conselho, tanto de ajuda. Tudo que você faz, você sabe que você sempre vai ganhar em dobro. Essa é a realidade. Agradeço a você de coração, meu grande amigo, meu grande irmão, camarada. Forte abraço para vocês. A todos os angolanos, um grande beijo no coração. Tenha fé em Deus, que tudo vai acontecer. E tudo que acontece de melhor sempre vai ser bom. Que seja bem-vindo. Mudanças novas estão chegando em Angola, no mundo também, mas em Angola principalmente. Mudanças boas vão vir. E tudo vai acontecer assim, ó. E aí pode ser um dos melhores países para se viver. É, gente, pode ser sim. É só aguardar que tudo pode acontecer. Obrigado a todos vocês. Fique com Deus. Beijo no coração. Boa noite em Angola. Boa tarde no Brasil. E até semana que vem, se Deus quiser.
Não perca de terça a sexta, às 19 horas, Jornal A Voz do Mundo. Notícias do Brasil e do mundo, aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Ai, coração espinhal, como duele, me duele mal. Gostoso feito mel, deixa eu navegar nesse mar, flutuar no teu céu. Esse é o primeiro programa que foi dedicado somente, mostrando somente o meu trabalho. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade. Porque hoje eu tenho um carinho dos meus filhos. O bico, eu tô grávida de novo. Ao rio, cuja as correntes que alegram a cidade de Deus. Erga suas mãos, sua bênção chegou. Comece a cantar. Eu vesti essa camisa aqui, ela é política, porque eu pago imposto dela e é caro. Um dos maiores impostos do mundo é o imposto do Brasil. Nós estamos abandonados. Tomar vergonha e olhar mais pelas pessoas. Panela, toma panela, que dá uma pouca vergonha. Até pra andar de pé, você vai ter que pagar. O meu vizinho tomou até um tiro na perna. A gente tem que buscar os nossos direitos. É como um cavalo que tem dois donos que morre de fome. Cadê os vereadores? Cadê o prefeito? Como eu falei pra vocês, é liderança do bairro, sem dúvida nenhuma. Minasama, konnichiwa. Japan Show apresenta no Mari desu. Itsumo arigatou gozaimasu. Kochira no Cidade Ativa Online deva, maishu nichiyoubi no asa, 10時に生放送で minasama e Japan Show o otodoke shite orimasu. それでは来週の日曜日も皆様とこちらの方で次第立ち場オンラインでお会いしましょう。皆様を心よりお待ちしております。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。Olá, eu sou a Luana e quero te convidar para conhecer e acompanhar o programa Saúde Ativa, onde a gente fala de saúde de uma forma integral. E por isso decidi que vou ficar com ela. A minha passagem, por favor, cancela. Obrigado, que Deus abençoe. TV Online.